Bom, então vamos fazer um vídeo aqui do Megane hoje, um vídeo contando um pouco de história mesmo, né? Porque a gente acabou a parte mecânica do carro, o carro tá pronto de mecânica. Então ele tá com motor aí 0 km, tudo novo. Ali a gente não tem nada que não seja novo ali no cofre do motor do carro, né? Tudo novo original. Só que como a gente tá vendo no vídeo, o carro tá pintura queimada, tá com o teto com a pintura queimada, tem uns amassadinhos. E aí, o próximo passo vai ser pintar esse carro. Fazer um martelinho geral e pintar o carro. Então, eu vou contar aqui tudo que ele tem de defeito, tudo que ele tem de estragado, tem uma história por trás e eu vou contar a história de cada defeito que esse carro tem. Eu lembro de tudo, sei até datas, onde foi. Então, eu vou contar um pouco o que aconteceu aqui. Em todos os estragados, todos os defeitos do carro. Vou começar pela parte de trás do carro e a gente dá uma volta assim no carro, né? Parte de trás. Vamos pelo mais evidente, que é esse amassadinho aqui. A gente tem um amassadinho aqui. Isso aqui foi em 2005. O carro acabou tomando uma pancadinha aqui. E a pancadinha é curiosa, para quem é de Belo Horizonte, tem a Mário Werneck no Buritis e tem o Super Nosso da Mário Werneck. Tem uma entradinha lateral ali, esse carro tinha trocado embreagem, e quando não regula o varão do trambulador direito, a trava da ré fica ineficiente. Então muitas vezes você vai colocar a primeira, acabava que entrava ré, e só com o carro parado. Aí meu pai parou na subidinha assim, engatou primeiro, em vez de acelerar pra frente, o carro foi pra trás, pegou num Corsa Classic. Corsa Classic não, era um Corsa Wind, era um Corsa Wind cinza, lembrei aqui direitinho. Eu lembro que até ficou, aqui a gente consegue ver certinho o farol do Corsa aqui, ó. Ele tava parado meio assim, ó. A entrada era assim, a gente tava assim, o Corsa tava meio aqui, bateu ali, a gente consegue ver certinho a marca do farol do Corsa Wind. Esse amassadinho aqui, isso aqui foi, acho que eu tinha uns 14 anos. Eu tava aprendendo a dirigir nesse carro, na garagem. Falei, vou aprender a dirigir aqui. Peguei o carro, comecei a mexer, ia devagarzinho e voltava na garagem. Comecei a dar ré, não olhei no retrovisor, encostei. Encostei na parede. O que mais que a gente tem de defeito aqui? Aqui. Isso aqui foi em 2009, 2010. Coloquei um suporte de bicicleta aqui. Pra andar de bicicleta com os amigos meus, colocamos a bicicleta aqui, o suporte, não colocamos direito, arranhou. Vamos agora passar aqui atrás, eu acho que é isso. Vamos falar da pintura queimada? Esse carro não tinha pintura queimada, a pintura tava ok. Só que pra quem conhece Belo Horizonte, mais uma vez, conhece a cidade administrativa. Estacionamento da cidade administrativa toma sol o dia inteiro. E eu ia com esse carro. Quando eu trabalhava lá, ia com esse carro. Ou seja, ele tomou sol lá durante o período de trabalho, durante 2, 3 anos, a pintura não resistiu. Então a gente vai pintar isso daí. O lateral até que não tá muito ruim, mas não adianta, né? Vai ter que pintar o carro inteiro. Primeiro a gente fez mecânica, não mexi nada de estética, absolutamente nada. Só fiz parte mecânica e a gente vai partir pra estética agora. Lateral de cá. Isso aqui foi em 2011, também foi numa garagem, tinha uma garagem que era uma curva assim, ó, era tipo um caracol, e era muito apertado, passava assim. Numa dessas, meu pai acabou arranhando aqui. Pintura dessa porta original, essa aqui tem um retoque, aqui, esse pedaço tem um retoque, por causa de arranhão ali também. Essa tem pintura original, essa porta. Paralama. Tem uma amassadinha aqui. Pra quem conhece Belo Horizonte de novo, tem ali Vila da Serra, 6 pistas. Tava um trânsito assim, o trânsito tava lento, né, aqui na frente. Tinha uma X5 na minha frente. Essa X5 foi manobrar assim, né, pra voltar na contramão. Na contramão sim, né, mudar o sentido. Foi dar ré, encostou ali, amassou. Na frente.
arranhão aqui. Isso aqui foi em 2005 também. Garagem ali no Buritis, que eu morava no Engenheiro Alberto Pontes. Que pra quem sabe, ele tem um prédio na esquina perto do McDonald's. Do McDonald's do Buritis, você sobe aquela rua ali, na contramão tem um prédio grande na esquina, na garagem daquele prédio. Capô aqui, queimado por causa disso. Aqui nessa mesma garagem, meu pai acabou arranhando o carro. Esse amassado aqui não fui eu, esse carro tava parado na rua um dia. Quando eu voltei, ele tava com esse amassado. Alguém deu ré e foi embora e deixou o carro amassado aí de presente. Por dentro, não temos defeitos. O carro tá de interior impecável, né? Vamos abrir aqui. Não tem nenhum defeito. O carpete é novo, os bancos são novos. Então aí, de interior, o carro tá perfeito. Pra ver aí, então, no interior a gente não precisa fazer absolutamente nada. Interior perfeito. Painel sem estragado, sem quebrado, tudo no lugar. A gente só precisa partir para a estética externa agora. Então, aqui nessa porta ele tomou uma pancada aqui uma vez. Eu joguei futebol, né, um tempo. Tava tendo um jogo no Independência, esse carro tava na rua. Acabou que tomou uma pancada aqui. Uma pancadinha aqui. Outro foi lá no. Foi lá no. Acho que é Palmeiras que tem ali. Um campo que eu também fui jogar ali. Que uma moto bateu aqui também, nessa mesma porta. Então essa porta já tem um histórico de duas pancadinhas aí. Mas essa porta a gente troca, se for o caso, e pinta a porta nova, né? Então, numa volta no carro aqui ele tem um ovinho. Tem um ovinho aqui, ó. Esse ovinho foi lá no Siona, Francisco Deslandes. Foi num carnaval de 2018. Fui lá no apartamento de um amigo meu, deixei o carro na rua. A rua lotou, virou uma multidão. Quando eu voltei, ele tava com essa amassadinha. Tava maior. Tinha um ovo aqui, como se alguém tivesse sentado. Só que eu consegui voltar bastante, ficou só esse ovinho aí. Então, no geral, é isso. Dos defeitos que a gente via aí, só para registrar mesmo o que que ele tem de defeito aí, e aí a gente agora parte para pintar esse carro, né? Vamos ver o que que a gente vai fazer para poder pintar esse carro. Tá muito, muito arranhado, tudo queimado. Então a gente vai estudar aí o que que a gente vai fazer para pintar da melhor forma possível. É isso daí, valeu.